Cara do céu, que frente que ficou, meu Deus do céu, mano, não tem, mano. Ficou muito, cara. Mano. Obrigado. Ah, eu só coloquei, não foi eu que fiz. Nossa, as peças, não obrigado, foi eu que fiz mesmo, nada. Obrigado, mano. Carlito. Obrigado mesmo de coração. Eu falei pra você, ó. Lindo, prazer. Não vai cobrar nada, não. Você quase ficou sem sair hoje, mano. Não vai cobrar nada, não. Não, você é louco. Ah, mas então, meia horinha que você vai cobrar. Você vai porque você gosta, né? Não, aí é pros amigos também, né, mano? É, pros amigos. Eu vou cobrar o quê? Se eu não trabalho, não vivo disso, não tem como eu cobrar. Não tenho nem coragem de cobrar um bagulho desse. Gerou conteúdo do seu canal também. É, né? Eu não vivo disso, tipo, pra mim. Vou explicar o que foi colocado aqui, ó. Vai lá, Diego, vem aqui, ó. Colocou esse. É Canard que fala isso aqui, né? Eu sei lá, eu falei o nome do piloto de motocross no meu canal, Trey Canard. Isso, é que tem o Trey Canard, tem? Eu falei o nome dele, mano, é então. Esse aqui é o Canard, que é a parte que... É o bigodinho, né? O famoso bigodinho. O front lip aqui, ó. Coisa mais linda. Não, de... E é tudo de fibra de carbono, tá? Não é, tipo, envelopado, não. Esse front lip aqui é do modelo da CS, que é do BMW M2 CS. A sainha aqui, mano. Olha isso aqui, meu amigo. Olha isso aqui, coisa mais linda, Diego. Tipo, deu todo o toque do carro, do charme, sabe? Ficou bonito, velho. Ficou bonito demais. E agora a parte com uma das partes que eu mais gostei. A frente, né? A frente não tem o que falar. Mas esse... Do que tem aqui, ficou lindo demais, velho. Olha isso aqui, Diego. Põe de baixo assim, ó. Nossa senhora, eu tô feliz demais, velho. Tô feliz demais. Vou dar uma voltinha agora. Tio, a traseira dela, tipo, mudou muito, mano. Tanto a traseira quanto a dianteira, né? Uhum. Você olha daqui, porque antes era um negocinho fininho e era azul. Agora ficou um puta baguzão assim. Nossa, eu tô louco pra mostrar pros meninos lá em casa, velho. Nossa, os caras vão até chorar. Só que não vai dar pra ser hoje, porque hoje já tá ficando já perto das... Já tá crescendo. Mas vai ficar louco, mano. Eu acho que os moleques vão mais se impressionar com a frente do que com a traseira. É, você tá devendo alguma coisa pra você? Tá, um abraço. Só vem aqui, tá. Que fofo. Esquece da Nan, agora é Dinan. Falso Nan. É, obrigado, Carlito. Parabéns pelo carro, né? Tamo junto. Se precisar, sempre que você quiser, mano, vai em outro mecânico, tá? Não volta mais. Deu pé, viu? Vai, moleque. Obrigado, meu coração. Tio. Falou, vai com Deus. E aí, se eu não partir pra casa, não caiu a ficha naquela frente daquele carro, mano. Nossa, que lindo. Não, mas antes de dirigir esse carro, velho, vamos dar só mais uma olhadinha aqui, mais por cima. Ai, ficou lindo demais, velho. Você é louco. Então, partiu. Falou, Valtinho. Obrigado, viu? Tamo junto. E é isso, mano. Nossa senhora, eu não tô acreditando. Ficou lindo demais, velho. Então, vamos nessa. Vou dar uma paradinha pra dar uma namoradinha no carro, Diego. Nossa, ficou massa demais, velho. Segura. Vai. Não mesmo, o bagulho ficou nervoso. Como vocês podem ver, hoje é um outro dia. Já quero fazer esse vídeo num vídeo só. O carro ficando pronto, já mostrando pros meus amigos. Hoje tá sol, né, Diego? Nós terminamos graças aquele a vídeo Deus. Lá, né? Um segundo pra trás, aí nós tava num dia chuvoso, num dia que tava nublado. E hoje, graças a Deus, mano, um dia de sol, um dia lindo, um dia maravilhoso, graças a Deus. E eu vou aproveitar esse dia já, porque, mano, não tinha muito mais o que falar. Não tinha muito mais do que eu explicar o que eu fiz no carro. Então eu vou chamar meus amigos pra mostrar. Vou ver quem tá aqui em casa, porque não é todo mundo que tá aqui. Mas quem tiver aqui, eu já quero mostrar o jeito que ficou pra poder fazer um vídeo só, né? Sem enrolação. Sem ficar enrolando. Sem ficar enrolando no próximo vídeo, então quem assistiu esse vídeo já vai ver essa parte dos meus amigos. E mano, sinceramente, hoje olhando assim de dia, né, aquele dia que tava pronto, tava de dia, mas tava nublado, tava chovendo. Ficou lindo demais, velho, meu carro ficou, graças a Deus, ficou lindo. Com esse front lip aqui, ó, com as barbataninhas. Eu confesso pra você que essa barbataninha aqui, essa e essa, né, lógico, um de cada lado, eu ainda vou ter que me acostumar ainda do jeito dela. Mas já tô me acostumando já, viu, já tô gostando do visual do carro. Não tem nem o que falar aqui dessa asinha aqui, ó, que ficou lindo demais, velho, olha isso aqui, mano. Essa asinha aqui deu todo o charme quando você olha pro carro de lado, assim. Juntamente, é lógico, com fibra de carbono aqui, que tudo é de fibra de carbono. Com esse Duke Tech ficou lindo, maravilhoso, mano. Top demais. Então é isso. Olhando de trás, assim, ó, mudou totalmente o carro. Eu tenho certeza que se o Thiago ver isso aqui, ele vai adorar. Então, mano, vamos lá conversar com os meninos. Vamos lá, bicho. Já vamos lá trazer eles aqui, pra eles verem meu carro, gente. Ficou. Vamos ver quem que ele gostou, quem que não gostou. Ó, aproveitar que todo mundo tá aqui. Quem tá aqui? Vou aproveitar pro cara da Deboche também, que é o cara que entende de carro. Quero que você veja meu carro, viu? Coronado tem uma BMW, quero que você dê uma olhada no meu carro, que eu dei uma modificada nele. Vamos, mudou a cor? Não, você vai. Não, a cor ainda não, que a cor eu vou mudar com você. Tá, mas agora eu tô animado pra mudar a cor. Tô animado pra poder mudar a cor dela. Demorou. E faz minha moto, viu? Não, não. Eu vi o vídeo hoje, quero ver como ficou. Você viu? BMW, olha o capacete dele. Do capacete. O Bruno acabou de adquirir uma BMW também, né? Então você vai gostar. O Teco, que Deus quiser, um dia vai adquirir a sua BMW, né? Sua Pop 100 BMW. Vamos lá, que eu S100.
Você colocou kit M no carro. Não, você vai ver. Vem que vem, vem que vem. Vem que vem que você vai curtir. Kit D? Não tem muito o que esconder, não é um carro novo. Qual? Ó, eu coloquei, Thiago. Ô, louco! Gostaram, velho? Essa daí, mano. Eu mudei de BMW, meu carro novo. Vocês são bestas, hein? Ó, Thiago, eu coloquei ducktail, front lip, barbatana, sainha. E aerofólio? Tudo, ducktail. Colocou mata-cachorro e fogueira. Colocou abajur. E ó, tá ali o carro, mas vocês vão ver diferente daqui. Olha a frente, né? Fala aí. Caralho. Ficou bonito, não ficou? Não, é nervoso. Como é que não é M? Você que fala? Não sei, porque você colocou o carro tão longe assim. Eu também. Dá pra dar o clima, né? Ô, louco, Renan. Ficou bonito? Mano, tá porra. Nossa, olha isso aqui, os bigodão do bagulho. Então, esse bigodão, confesso que eu tô me acostumando com ele ainda. Que nervoso. Nossa, pera, que eu colocar um desse bigode no meu carro. Cadê o ducktail? Olha lá, Thiago. Ah, Brunão, olha isso aqui. Mano, é esse aerofólio, né, que eu quero, mano. Não tem pro seu assim. Tem, mano. Tem sim. Tem lá no lugar, vou te dar o telefone. Demorou. Quanto você pagou nesse aerofólio? 10 mil. Esse aerofólio, eu não sei o preço, eu vou confirmar, tá? Vou confirmar. Mas o cara tinha 3 modelos, mano. Tinha esse, o mais curto, mas eu quis o mais grandão. Mais grandão. Rabão, ah, não, então de 10? Aqui, Bruno. Mano, esse aqui é o brabo, velho. Tinha de 10, de 15. Dele, mano. E ele é mais caro porque ele é de fibra também. Ele né? É de fibra de carbono. Ele é tudo fibra. Ah, né? Deve ser uns 3 mil pra cima, hein? Não é tudo isso, não. Não vai ser tudo isso, hein? É 8. Eu tô um cara bom. Então tá bom, então. Eu vou ter que arrancar todos esses kits pra colocar, acredito? Você vai ter que arrancar? Ah, tudo que você colocou, eu vou ter. Nossa, o Faustino colocou cola, velho do céu. Não tem pro meu carro, não? Ah, eles não mexem com bomba, né? Com Porsche. Ah, o cara tem um símbolo da porta ali. Só fã. Não tem pro meu? Aquele igual do João Caetano tirando aquele. Então, ele é especializado em BMW, mas quem sabe ele acha um cara que vende, né? Olha essa sainha, Thiago, não sei se você chegou a ver. Olha a sainha aí, ó. Nossa, ficou bonito, né? É só pôr o pé pra lavar o tempo. Olha aí. Isso deve ser... Pra sapato. Ô, Thiago, vai quebrar, né? Não, eu só tô analisando. Posso subir em cima, Thiago. Mas ele foi parafusado só. Ah, tá. A maioria aqui é coisa furado mesmo, tipo, isso aqui é colado e parafusado, isso aqui é colado e... Era pra parafusar, mas não parafusei. É mesmo. É. E o ducktail ali tem as parafusas e tem as colas também. O aerofólio. É o rabo de pato. De verdade, de tudo que eu mais gostei. Aham, fala aí. O aerofólio e o... Não, esse bagulho de baixo. O front lip, né? Front lip. Eu acho o bigode mais louco. Os bigodinhos, você gostou? Ah, que bom, mano, porque eu tava meio assim, será que ficou bonito, será que não ficou? Cara, é nervoso. Mas olhando de frente, assim, ficou, tipo, mais bonitão. Você vai ver esse bagulho de saco a hora que você envelopar, mano, juro. Não. Então, aí vai destacar as partes pretas. Vamos conversar, então? Vamos. Então vamos conversar, então. Vai ser verde? Eu quero fazer, mano. Aquele verde bonitão. O que eu queria fazer desde a época da Mercedes. Isso. Tira esse verde daqui. Isso, eu já preparei o carro para isso, ó. Verde lá. Eu já preparei o carro para isso, eu já pintei até as coisas aqui, ó. Quando eu envelopar o carro, Coronado, eu vou pintar a roda de preto, para dar mais destaque na cor. Isso. Porque nesse cor do carro, eu gostei da roda cinza, mas se o carro for daquela cor, aí se a roda preta vai ficar mais colorido o carro. Então vou tirar. Tamo, meus amigos. Vamos. Mas já? Vamos falar mais do carro. Mano, ficou lindo. Bateria. Não, é sério, com esse negócio que a pessoa vê na rua, se não tivesse M2 escrito, parece que é um carro de corrida, né? É, mano, achei bonito. Parece um M4 Competition. É, não, ficou muito bonita, mano. Eu gostei demais também. Ficou parecendo a M4 do Chamão e Pumba, né? Eu vou falar assim, depois que você envelopar, você não vai ter vontade de trocar. Não, eu não tenho vontade mais, não tenho vontade nem dinheiro. E você, que era deboche, gostou? Eu acho essa cor sensacional. Você gosta? É que você não viu um trio goiano nesse carro. Bora fazer? Não. Tá, mano, mas é isso, eu gostei demais do resultado. Amiga, será que não apita, não? Não, já testamos já. Mas também ficou com essa dúvida. Se isso daqui não ia interferir no sensor aqui, que fica bem aqui, o sensor de estacionamento, mas não, ficou normal. Ele interfere, sabia? É? Para que envelopa, nem recorto ele, fica por cima. Que doido, né, mano? Mas você também limpar o carro, tá bom? Não, mas aí é depois, é um outro vídeo. meus bonés. Gostou, Bruno? Sei que tem a BMW. Mano. E o seu falou que ia fazer o kit de M3? Eu comprei o kit da M3, só que vai demorar um mês pra chegar. Ah, compara. Esse cara tem, mano. Você é da individual parte? Isso! É de lá também! Meu Deus! Eu achei que eu comprei, falei com ele semana passada. É, é mesmo que o Faustinho. Começar a dar coisa pra nós, hein? Isso! É, eu encomendei. Ah, não, do Goiano, não! Não! Daquele modelo da sua ali, tem um. Já saiu o kit do modelo novo. Nossa! Kit M! Nossa! Ah. Oh, é bonito aquele bagulho. Caraca, será que tem já? Saiu o menino
Mas daí você vai fazer tipo M3, né, é, então? É, fazer tipo M3. Eu comprei teu para-choque dianteiro, traseiro, mano. Fica invocadaço. Não, é top demais. Então é isso, molecada. Ainda bem que vocês gostaram do carro. Muito obrigado. De nada, tem que ver. A opinião de vocês importa muito. Então é isso, molecada. Vou deixar o vídeo por aqui. Obrigado também ao Faustino lá que montou de graça, né? Não quis nem cobrar, coitado. Eu falei pra ele, você vai cobrar nada não, né? Ele falou assim, não, não vou não. Então é isso, mano. Valeu, tamo. E o Carlito também que ajudou nós muito. Então é isso. Valeu, falou e...